Que colheita incrível! É, nós conseguimos evitar todo tipo de peste este ano. Nenhum pulgão. Nenhuma lagarta também. E o mais importante de tudo, nenhum... Caracol! Alerta de caracol! Alerta de caracol! Coloquem todos os repolhos no caminhão! Pare! Solte essa folha de repolho! Pare! Pare! O que esses caracóis estão fazendo aqui? Ah, só estamos fazendo aula de montaria! Não adianta! Eles estão comendo mais rápido do que podemos carregar! Seus caracóis atrevidos! Atrevidos? Eles comeram metade de nossos repolhos! Ora, plantando repolhos tão deliciosos como esses, o que esperavam? Mas... Crianças, vocês fizeram uma boa montaria hoje? Sim, obrigada! É um prazer! E também temos que dar um alegre e belo obrigado ao senhor duende por dar aos caracóis um maravilhoso almoço! Foi um enorme prazer. Aliás, se eles forem comer em sua casa de novo, o prato preferido deles é alface. Plantem um pouco disso da próxima vez, tá bom? Todos pensam que caracóis são pestes, mas eles são adoráveis, na verdade. Olha, acho que ele está vindo. Oh, está? Como eu estou? Meu cabelo está direito? Você! Achei que tivesse partido. Sim. Bem, eu acho que podemos dizer que eu... Essa é a primeira vez que eu vejo um gnomo ficar sem palavras. Você gostaria de ouvir uma canção que eu fiz? Sim. Vou entender isso como um sim. Oh, minha linda gnoma, com olhos tão singelos, e orelhas tão perfeitas, e cabelos tão belos. Eu gostei! Sou Glória! Eles são amigos agora! Glória, aceita ser minha linda senhora gnomo e viver comigo para sempre no pequeno reino? Sim, eu aceito! Venha, querida! Vou lhe mostrar sua nova casa. Chegamos! É aqui que nós iremos morar! Jura? De quem foi a ideia de juntar eles dois? Da Babaplan, majestade. Não foi nada. Foi tudo ideia sua, duende. Você fez a árvore de café da manhã. Você que pediu. Parem, parem. O que nós podemos fazer a respeito? Podemos fazer um grande casamento. Olá de novo. Infelizmente, temos uma péssima notícia. O que é agora? Temos uma olhada na árvore dos duendes e Glória acha que ela é um pouco pequena. Desculpe, não temos feito nossas árvores dos duendes para que gnomos morarem. Que gentileza sua se desculpar, mas ainda assim é muito pequena. E seu castelo não faz muito nosso gênero. Ele é muito fora de moda. Muito bem, turma da nós, quietinhos. Lucy, pode fazer o favor de alimentar Fluffy o hamster? Sim, tia Cookie. Oh, olha o que eu achei. É o baú de pirata de brinquedo lá do aquário. Como será que ele foi parar na gaiola do Fluffy? Talvez um pirata tenha posto lá. Vamos colocá-lo de volta no aquário. Guardado por uma fera feroz, tá legal. Fluffy, o hamster. Pronto, de volta ao lugar certo. Não ligue, Capitão Squid. Eu acho que esse realmente é o melhor esconderijo. Mas vocês sabem onde está agora. Não vamos contar para ninguém. Prometem? Sim, palavra de pirata. Mas, Barba Vermelha, você mesmo disse que piratas não cumprem com sua palavra. Sim, sim, sim. Obrigado, Holly. Podemos conversar sobre isso mais tarde. Mas agora, coloquem a mão no coração e digam palavra de pirata. Palavra de pirata. Todos a bordo. Temos que zarpar antes que nos vejam. Olha só, um navio voador. Sim, os melhores piratas têm isso hoje em dia. Agora vamos começar a aula.
Tia Cookie, veja! Um navio pirata voador! Está atrás de você! Ah, tá bem, crianças. Agora fiquem quietas, por favor. Oi, Holly. Oi, Ben. O que vocês estão fazendo aqui? Depois te conto. E sarvelas para casa. Pequeno reino, aí vamos nós. Acho que escapamos dessa. Sim, e foi uma grande aventura. E isso é o que há de mais importante para os duendes piratas. Viver muitas aventuras. Aí estão elas, as chaves. E como faremos para tirar? Deixaremos a natureza cuidar disso. Deixar a natureza cuidar disso? O que significa isso? Acho que significa esperar até que ele faça caquinha. Isso mesmo. Nós só precisamos segui-lo por um tempo. Parece que o Gaston está com vontade de fazer caquinha. Que nojento, mas pelo menos pegaremos as chaves de volta. Ele só fez pipi. Ah, puxa, pobrezinho. Só temos que esperar que ele faça as coisas no tempo dele. No tempo dele? Mas nós não temos mais tempo. Vamos nos atrasar para as nossas férias. Conseguiu pegar as chaves? É, temos que esperar a natureza cuidar dessa parte. O que significa isso? Significa que temos que esperar o Gaston fazer... Gaston está tossindo. O que deu nele agora? As chaves. Senhor Duende, o senhor tem muita sorte. Sim. Ora, Gaston, você com certeza merece outro adesivo de menino corajoso. Daqui a pouco ele vai ter mais adesivos do que pintas. O Gaston passou por muita coisa. Seria ótimo ele ir a um lugar bem bonito para descansar. Ele pode viajar de férias com a gente. Isso seria perfeito. Desculpe, mas eu já disse que Gaston não pode ir. Mas isso foi antes dele ficar doente. Ele deve precisar de passaporte de animal. Eu posso providenciar isso. Então está resolvido. Gaston vai viajar de férias com a gente. Opa! Então lhe dei um cérebro. Mestre. E uma voz. Mestre. O que você acha da minha invenção, Cedric? Isso não é invenção. Isso é uma abominação. Papai, o que é uma abominação? Essa tulipa. Eu gosto dos meus hobbies. Sapos. Um dia eu me perguntei, por que o sapo tem apenas 2 olhos? Por que não 10 ou 23? Ah, já chega, querido. Eles não se importam com seus hobbies. Sim, eu me esqueci completamente. É a sua festa, querida. E eu preparei uma fantástica surpresa. Qual é a surpresa? Tenho até medo de pensar. Para o topo da torre! A vovó Tístolo adora observar as estrelas. Ah, sim. Estrelas são muito lindas. Então eu me perguntei, por que temos que olhar as estrelas aqui de baixo? Por que não lá de cima, no céu? Puxa, a torre se transformou em um foguete. As estrelas não são muito lindas, vovó? Com certeza elas são, querida. Muito legal. Pai, como é que se pousa essa coisa? Não faço ideia, filho. Isso é mágico. Não preciso saber o que estou fazendo. Eu posso não saber muito de mágica, mas eu sei como aterrissar o foguete. Voltamos pra casa. E sobrevivemos à festa. Obrigada por pousar o foguete, Cedric. O prazer foi meu, Millicent. Certo, pessoal. Pausa para o chá. Pausa para o chá. Estou bem, muito bem, Babá Plum. Sem problema. Agora vamos esconder esse tesouro. Sejam rápidos. Os anões não ficam muito tempo sem cavar. Aí vem eles. Ouro! Achei ouro! Conseguimos! Diamantes! Tá cheio de diamantes aqui! Nós
encontramos um tesouro? Sim, muita coisa valiosa. Muito bem, pessoal. Continuem cavando. Hein? Como assim? Continuem cavando. Caso haja mais tesouros, é claro. Sempre cavamos duas vezes mais quando achamos tesouro. Ah, não! O que estão fazendo aqui, afinal? Esta é uma área só para anões. Pusemos o tesouro aí para vocês acharem. O quê? Achamos que vocês iam parar de cavar. Achamos que ficariam felizes. Ora, quanta gentileza de vocês! E achamos que parariam de fazer essa barulheira. Bem, imagino que todo esse barulho pode ser um pouco incômodo. É muito sim. E é por isso que já estamos nos desculpando. Vamos, pessoal, vamos continuar cavando. Mas... Toda essa escavação está me deixando bastante cansado. Eu também, chefe. Eu acho que eles vão dormir. Isso, esgotaram toda a energia. Boa noite, chefe. Boa noite, pessoal. Finjam que são brinquedos. Feliz aniversário, Lucy. Agora, Lucy, apague as velinhas. Acho que nós vamos ficar bem molhados quando ela soprar as velinhas do bolo. Tomara que não mandem ela apagar todas as velinhas de uma vez. Lembre-se de apagar as velinhas de uma só vez. Não esqueça de fazer um pedido. Eu quero um unicórnio cor-de-rosa. Strawberry, não! Unicórnio cor-de-rosa! Puxa, um unicórnio cor-de-rosa! Meu desejo se realizou! Isso é incrível! Ah, certo, crianças. Hora de ir pra casa. Não esqueçam as sacolinhas de doce. Olá, Yasmin. Você se divertiu? Sim, o pai da Lucy fez mágica. Ele é incrível! O que você está olhando desse jeito? Tá legal, podem sair. Todos vocês. Ai, eu achei que tinha deixado claro que não deveria ter fadas e duendes de verdade na festa. Mas no momento em que eu virei as costas, convidaram todas as fadas e duendes do mundo. Ah, cadê o Jake? Ele desapareceu. Ele deve ter caído em uma sacolinha de doce. Ah, tá legal, sem pânico. Esperem aqui. Ui, o que é isso? Eu adoro bolo! Eu acho que a Lucy perdeu um brinquedinho dela. Ah, eu achei! Muito obrigado, pai da Lucy! Agora, o sabichão vai para o lado de fora e vai consertar o motor. Ah, eu adoraria, mas não posso ir lá fora. Eu não tenho um traje espacial. Traje espacial? Espere. Acho que coloquei em minha bolsa mágica. Ah, está aqui. Ah, obrigado, babá. Isso parece um pouco um encanamento. Duendes são bons com encanamentos e eu sou um duende! Oh. Olá! O que está fazendo aqui? Sou sua ajudante fada, esqueceu? Olha, não encoste em nada. Isso é tecnologia alienígena super avançada capaz de viajar por todo o universo na velocidade da luz. Embora pareça muito com um encanamento. Talvez se eu der um chute... Podemos dar um empurrão. Dar um empurrão? Neste milagre tecnológico? O senhor acabou de dar um chute. Ah, está bem. Vamos dar um empurrão. É fácil, é como fazer um carro pegar. Muito bem, senhor Zairos, pode tentar ligar. Deixa comigo. Empurra! Nada. Tente de novo. Tô tentando. Empurra! Funcionou. Disparou como se fosse um foguete. Próxima parada, planeta bom. Viva! Ei, voltem. Nos esqueceram. Isso é um absurdo. Socorro. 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 Muito obrigado! Vocês salvaram o planeta Pong! Está
Um inocente e preservado mundo natural, brando e maravilhoso em sua beleza. Sim! Isso aí, pessoal! Voltem ao trabalho! O que está acontecendo? Nós vamos reativar as fábricas do planeta! Elas deveriam fazer toda essa fumaça mesmo? Sim, elas sempre fazem isso. Que lindo! E agora, vocês já podem curtir suas férias. Quer saber? Acho melhor irmos pra casa. Muito bem! Vou levar vocês pra casa! Próxima parada, planeta Terra! Estão em casa. Obrigado novamente, ó sabichão. Oh, não foi nada. Para você, talvez. Eu fiz mágica para chover num planeta inteiro. Para homenagear nossos convidados, a banda dos duendes vai tocar uma canção. Ah, tem certeza de que é uma boa ideia? Umpa, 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 umpa. Ai, mas que música linda! Esse é o hino nacional de vocês? Quem sabe? Pode ser. É maravilhoso! E agora, preciso retornar para o planeta Bong! Eles amam meus bolos! É melhor eu fazer mais. Quem está comendo todos esses bolos? Comendo? Ninguém está comendo. Então, para que vocês querem mais? Esses bolos formam um material de construção perfeito. Os bolos de fruta são tijolos super fortes. Nós estamos colando um no outro usando um bolo de chocolate super grudento. E, por fim, o biscoito de gengibre super à prova d'água virou um ótimo telhado. Incrível! Mas é claro, vocês não podem contar isso à rainha. Não podem contar à rainha o quê? Ah, senhora Fig, consertou a escola. Então conseguiu arrecadar muito dinheiro vendendo meus bolos? É, podemos dizer que seus bolos foram de grande ajuda. É, vivas para a rainha Tistol! Viva! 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 Espere aí. Esses tijolos são idênticos aos meus bolos de frutas. Sim. E o cimento é idêntico ao meu bolo de chocolate. É o meu bolo de chocolate. Oh, não. Pelo menos ela não conseguiu ver o telhado. E as telhas da casa são meus biscoitos de gengibre. Vocês não queriam comer meus bolos. Bem, eles não servem mesmo para comer. Não é mesmo, querida? Não para quem quer sobreviver. Achei que todos gostassem dos meus bolos, mas ninguém gosta. Eu queria nunca ter feito nenhum bolo sequer. Mas, mamãe, se não tivesse feito nenhum bolo, não teríamos consertado a escola. Mas é claro, esses bolos formam um material de construção perfeito. Suponho que seja verdade. Viva a rainha Tistol! Viva! Lembrar que estou brava. Dona Bruxa, está sendo uma enorme emoção para mim estar numa competição com você. Lembrar que estou... Oh, queridinha, você é tão legal. Ela transformou a Dona Bruxa em pedra. Pronto, eu venci. Eu serei a bruxa do pequeno reino. E vou gostar muito de trabalhar com Vossa Majestade. Trabalhar comigo? Ah, sim. Eu tenho grandes planos para o pequeno reino. Oh, céus. Ela parece ter um jeito bem autoritário. Miau. E o gato pulguento da Dona Bruxa vai ter que sair. Você viu a Dona Bruxa se mexer? Ela não pode se mexer. Ela foi transformada em pedra. Ele realmente é um depósito de pulgas. E o cheiro dele é péssimo. Estou muito brava. Trate de deixar o meu Mog em paz. Puxa, a Dona Bruxa transformou a outra bruxa em pedra. Então, suponha que a Dona Bruxa é a vencedora. Fazer o feitiço da bruxa Wendy? Ela foi muito rude com meu Mog. Mas se ela pedir desculpa... Me desculpe. E também para o Mog. Desculpe, Mog.
Obrigada! Você é mesmo incrível, Dona Bruxa! Eu nunca tinha visto alguém quebrar o feitiço de pedra dessa forma antes. E você é uma jovem bruxa muito educada e esperta, quase sempre. Então, como dizem, esta cidade não é grande o bastante para nós duas. Então, eu vou embora daqui. Tchau! É bom calçá-los de novo. Tem sido muito bom e tranquilo aqui embaixo. Parece que estou de férias, mas ficarei muito feliz de poder voltar para minha própria casinha. Professora! Professora! Ah! Daisy! Pop! Ah, por outro lado, acho que eu prefiro continuar aqui. Minha senhora, a senhora pretende ser resgatada ou não? Ah, eu não sei. É muito difícil decidir. Vou facilitar para a senhora. Vai? Como rainha, eu ordeno que a senhora volte. Ah, bom, nesse caso... Certo, missão cumprida. Vamos para casa. Voltem todos para o elevador. Oh, não. Aquele elevador terrível de novo? Minha pobre barriga. Tem outro jeito para subir. Podemos ir de balão. Só precisa de uma cesta. Abracadabra! Todos a bordo! Adeus, belo povo do subsolo! Que vocês façam uma boa viagem, moradores da superfície! Até mais! Ai, flutuar suavemente em um balão parece adorável e relaxante. Certamente será adorável e relaxante, se você acha que é relaxante atravessar um vulcão. Um vulcão? É claro! O vulcão vai nos levar diretamente para a superfície. Pai, eu disse nada de vulcões. Oh, ficaremos bem, desde que o vulcão não resolva entrar em erupção. Up! Ele entrou em erupção. Tudo bem, vamos lá. Minha barriga! Que legal! Barba Vermelha, este é o meu tesouro, não seu. Como foi que me achou? Nós seguimos o arco-íris. Ah, arco-íris. Ele é o pior inimigo de um pirata. Não é não. Arco-íris é o melhor amigo de um pirata. É, depende se você está enterrando o tesouro ou encontrando. Bem pensado. Mas enfim, não pare por nossa causa, Capitão Squid. Pode voltar a enterrar seu tesouro. Muito obrigado, Barba Vermelha. Eu estava prestes a enterrá-lo aqui. Ah, peraí. Você não pode me enrolar tão facilmente. Ninguém pode ver onde eu enterro o meu tesouro. Vocês todos devem fechar os olhinhos. Obrigadinho. Prontinho, já podem olhar. Então, onde você enterrou? Ora, meu tesouro tá logo... Aham, tentando me enrolar de novo, né? Ah, você não vai me distrair tão fácil, não. O arco-íris está andando. Foi pra perto do tesouro. Ah, arco-íris bobão. Não se preocupe, Capitão Squid. Não vamos desenterrá-lo. Não é, Barba Vermelha? Não, claro que não. Já é hora de irmos para casa? Sim, acho que é. A aventura de hoje acabou. E para mim seria uma grande honra levá-los para casa em meu iate. Parece um ótimo jeito de viajar. Iate? Isso é um barco a remo. Tem bastante espaço se der uma espremidinha. Onde eu posso sentar? Ah, não. Espera um pouco. Espera um pouquinho. Você é uma mulher? Sim. Ah, não. Dá má sorte ter uma mulher a bordo. Tudo bem. Eu descobri que dá má sorte para a mulher, não para nós. Ah, nesse caso, seja bem-vinda a bordo, minha querida. Então, ainda falta muito. O Gaston já saiu há séculos. Espero que ele esteja bem. Gaston! E ele trouxe o velho lobo cinza. Ah, estou muito feliz em vê-lo aqui, velho burro cinza. É velho lobo cinza. E você tem que dizer au. Está bem. Au! Qual é o seu plano, velho lobo cinza? Au! Trouxe o helicóptero dos duendes para nos levar em segurança? Ou uma equipe de duendes de resgate em montanha para nos levar montanha abaixo? Na verdade, eu saí de casa com um pouco de pressa e vocês estavam um pouco mais longe do que eu estava esperando. Então você veio pra cá sem ninguém e sem um plano elaborado. Mais ou menos isso.
Talvez você deva fazer um pouco de mágica. Eu adoraria, mas ele jogou minha varinha lá embaixo. Então foi por isso que encontrei essas coisas no pé da montanha. Ah, é ótimo ter você de volta. Então, se não se importa, poderia nos fazer voltar para casa? Com certeza! Viva! Essa foi uma incrível aventura! Obrigada, Corujona! Tweetwoo! Ah, mas você tem que agradecer ao Senhor Duende. Foi ideia dele. Obrigada, Senhor Duende. Sim, pai. Foi demais. Eu acho que todos vocês conquistaram seus emblemas de aventura. Verdade. Emblemas de aventura para todo mundo. Obrigada, velho Lobo Cinza. E, por buscar ajuda para os raposinhos na hora da necessidade, um de vocês ganhará o emblema de resgate. Quem vai ser? Gaston, é claro. Ahá! Gelatina! Seu lanche, Rei Thistle. Ótimo! O que é? Gelatina! Ah, é gelatina mágica! Não queremos uma enchente de gelatina! Oh, mas não vai haver uma enchente de gelatina! Mas é só alguém gritar! Gelatina mágica! Mais e mais e mais! Quem seria tão tolo de gritar? Gelatina mágica! Mais e mais e mais! Opa! Enchente de gelatina! Alguém atende o telefone? Estou ocupada comendo biscoitos. Babá, você é encarregada. Ah, está bem. Alô, resgate do Andy. Acho bom que seja uma coisa importante. Parece que eu causei uma enchente de gelatina. Pode nos resgatar, por favor? Positivo. Resgate do Andy saindo. Acionar tudo. Foguete dos duendes, preparado! Caminhão dos duendes preparado. Helicóptero dos duendes preparado. Até que enfim vocês chegaram, agentes de resgate. Enchente de gelatina não é trabalho pro resgate duende. É trabalho pra Babá Plan. É hora de mágica. Obrigado, Babá. Ser você por um dia não foi fácil. E não foi fácil ser você. Ai, sou a Babá Plan de novo. E eu sou o duende ancião sábio de novo. Ótimo. Agora tudo voltou ao normal. Viva! Podemos tocar a música agora? Ah, sim. Rei Leopold, quero lhe apresentar a banda de fadas e duendes. Ótimo! Sinto muito por interrompê-los, mas não pude deixar de perceber que vocês têm um piano mágico. Tudo bem? E sem ofensa, mas essa música tão bobinha é um grande desperdício de um bom piano mágico. Vocês conhecem algum rock and roll? Claro, rock and roll é meu sobrenome. Duende ancião sábio, você gosta de rock and roll? Rock and roll? Posso afirmar com certeza que não gosto de rock and roll. Vou aceitar isso como um sim. Solta o som, piano. É um, é dois, é um, dois, três. Seu sábio, divirta-se! Oh, já que é assim, mexa os braços e requebre os quadris. Muito obrigado! Uhul! Foi divertido! Eu vou gostar muito de ficar aqui! Oh, céus, ele ficará por semanas então. Este rei gnomo é impressionante. Se ao menos o rei Leopold aceitasse ficar conosco em nosso castelo... Não vejo por que não. Basta mencionar tortas e ele é todo seu. E então, o Sr. Trevelyan revelou-se um bom homem, afinal, e eu me casei com ele. E fim. Puxa vida! Isso é que é final surpreendente. Terra à vista! Nossa casa!
coisa? Sim, mas isso quer dizer que estamos perto do grande e malvado Barry. Pare de se preocupar, senhor duende. O Barry pode nem aparecer aqui. Vejam, é o Barry. Ah, ele nos esperou por todo esse tempo. Que fofo. Ele vai engolir o Band 3. Yum, yum. Ei! Abandonaram o navio! Abandonaram o navio! Ai! Não se preocupe, pessoal. Aconteça o que acontecer, eu assumirei toda a responsabilidade. Isso resolverá todas as coisas. Meu barco se foi. Se foi para a barriga do Barry. Vai ver só, malvado Barry. Você jamais engolirá outro barco meu. Jamais, jamais. Porque eu não pretendo construir barcos nunca mais na minha vida. Eu acho que magoou o Barry, senhor duende. Olhem só a carinha triste dele. Ele está chorando. Que coisa, nunca vi um peixe chorar. Não devia ter sido tão grosseiro com o Barry. O quê? Sim, ele não quer fazer mal algum. Não quer fazer mal algum? Senhor duende, como rei, eu ordeno que você construa outro barco para o Barry. Eu? Que tipo de barco você gostaria, Barry? Um barco à vela? Yum, yum. Se os anões tivessem visto a corda pendurada no topo da caverna, eles iriam saber que havia alguém aqui dentro. Eu não sou chamado de duende ancião sábio à toa. Mas se a corda está aqui embaixo, como vamos conseguir subir? Não se preocupe, o grande sábio deve ter pensado nisso. Ele terá um brilhante plano. Isso é um pouco embaraçoso. Então, o grande sábio puxou a corda para baixo, mas esqueceu que precisamos dela para sair daqui. Sim, acho que foi isso. Sem problema, vamos sair voando. Mas nós duendes não sabemos voar. Ah, tudo bem. Vou fazer a corda voltar para o topo. Vamos lá, pessoal. Vamos embora. Duende Ancião Sábio, o senhor não vai subir também? Nem pensar que eu vou subir por uma corda mágica. Como quiser. Pode ficar aí embaixo para sempre. Tá bem, está bem. Eu vou subir na corda mágica. Olá, pessoal. Ah, olá, senhora Fotheringill. O que está fazendo por aqui? Eu vim o mais rápido que eu pude quando soube que Susan estava em perigo. Susan? Quem é Susan? Susan é a Joaninha. Ah, aí está você. Esse é o Gaston. Ah, está bem, vaqueiros. Vamos arrebanhar as galinhas. Voltem aqui, galinhas. Galinhas, voltem. Babá, lembre-se, nada de barulhos altos repentinos. Não queremos uma debandada de galinhas. Está bem. Você também não é exatamente silencioso. Duendes são bons em fazer silêncio. Isso. E somos duendes! Opa! As galinhas saíram em debandada! Pegaremos de jeito na passagem! Pegaremos de jeito na passagem? O que isso significa? Não faço ideia, mas sempre falam assim em filmes de cowboys. As galinhas estão indo direto para a aldeia das fadas! Galinhas em debandada! Pra que lado foi que as galinhas seguiram? Seguiram pra aquelas bandas. Isso é o que dizem em filmes de cowboy. Seguiram pra aquelas bandas. Ah, é tão bom acordar com o canto de um passarinho. Minha nossa! O que essas galinhas estão fazendo aqui? Você disse que queria uma galinha, papai. Eu não esperava que você me levasse a sério. É o rei. É claro que o levamos muito a sério. O que elas estão fazendo com meu jardim de flores? Devorando, majestade. Se quiser mesmo criar galinhas, precisa dizer adeus aos jardins floridos.
Mas vai poder ter ovos no café da manhã todo dia. Oceana! Nós trouxemos seu espelho de volta. Ai, muito obrigada, de verdade. Mas por que está tão pequeno? Tivemos que encolhê-lo para ele caber no submarino. Não se preocupe, o feitiço vai acabar logo e ele ficará grande de novo. Aí está. Meu espelho, muito obrigada a todos vocês. Foi um grande prazer. Olha só, foi muito interessante conhecer vocês, sereias. Mas nós temos que voltar para casa agora. Tchau, Oceana. Tchau, amigos. Tchau, Barry. Sabe quando o espelho voltou a ser grande de repente? Isso vai acontecer comigo e com meu pai? Sim, e o mais legal é que ninguém sabe quando. O que significa que é melhor irmos embora. Não queremos que eles fiquem grandes dentro do submarino. Ai! Ai, eu tô crescendo! Também! Precisamos ir para a Terra! Velocidade máxima! Volta pouco! Volta pouco! Tentem não crescer demais! Só não tinha por que se assustar. Houve tempo suficiente. É, foi uma aventura. Sim, foi realmente impressionante. Lembre-se, pai da Lucy, o pequeno reino deve permanecer em segredo. Você não pode contar a nenhum dos seus amigos o que você viu hoje aqui. Contar aos meus amigos o que eu vi hoje. Deixa eu imaginar a cena. E aí as fadas me encolheram e eu fiquei do tamanho do meu dedão. E eu vi sereias cantando e eu já contei que agora eu tenho um irmão que é um Babá, por que ainda tem barulho de estouros em outras salas? Isso ia acontecer mais cedo ou mais tarde mesmo. Então eu pensei em poupar meu tempo e transformei todo mundo em sapo. Todas as pessoas grandes do museu? Transformou todas elas em sapos? Isso mesmo. Eu sabia que ia gostar. O que aconteceu? Onde estou? É o homem do museu. Ele voltou a ser uma pessoa de novo. É, e ele está confuso e um pouco irritado também. Essa não! Todos os vikings estão voltando ao normal também. Certo. Essa é uma boa hora para irmos embora. Vamos embora daqui. Parada, o pequeno rei. Última parada. Desembarcar. Bem, no final, até que não foi de todo ruim. Sobrevivemos e o museu não foi destruído. Como tá bem? Viu só? Tudo o que precisa é confiar nos pequeninos e eles retribuirão a confiança. Ela realmente vive em outro mundo. Não aprende nunca. E da próxima vez, eu acho que nós podemos visitar... Próxima vez? Sim, visitaremos um castelo grande. Sabe, eu sempre quis viver no tempo dos Cavaleiros de Armadura. Abacadabra! Vamos trazê-la de volta. Abracadabra. Pensando bem, eu nunca viveria no tempo dos Cavaleiros de Armadura. Eu acho que o tempo atual é muito melhor e muito mais seguro. Feliz aniversário, Gaston! Aqui está seu presente. É um brinquedo de apertar. Olá! Me desculpe, o senhor possui convite? Não preciso disso. Eu sou o Rei Tistle. Rei Tistle, Rei Tistle. Não, seu nome não está aqui, amigo. O quê? Mas é minha festa. Não é, não. Esta aqui é a festa de Gaston, a Joaninha. O quê? Mantenha calma, amigo. Isso aqui é para ser um momento de descontração. Tudo bem, ele está conosco. O que está havendo? Cadê a minha festa de aniversário? Você disse que não queria uma festa. Eu sei que disse isso, mas o que realmente queria dizer era que eu queria ter uma festa. Ah, papai, você é um brincalhão. Sim, eu sei. Bem, aposto que o Gaston não vai se importar de dividir a festa com você. Gaston? Seja bonzinho e divida seu presente com o Rei Tistle. Gaston, isso não é jeito de se comportar no seu aniversário. Pra mim, que gentil. Mas é um brinquedo de apertar.
Sim, para você ir atrás. E agora é a hora da canção de aniversário. Se um palito jogar, ele vai pegar. Mas que audácia! É sobre o Gaston, papai. Faz truques legais, sabe dar a patinha. É o Gaston, a Joaninha. Au, au! Foi muito divertido. Talvez festas de aniversário não sejam tão ruins. Que barulho é esse? Feliz aniversário! Viva! Onde está a rainha? É, a caminho do Polo Norte também. Só não sei como ela foi encolhida dentro do castelo. Entendo. Eu vou ter que resolver essa confusão sozinho. Então vamos ligar para o Papai Noel. Ah, ótimo, um telefone. Me solte! Me tirem de dentro dessa embalagem! Ainda falta uma caixa de prendas? Vamos para o avião! O papai está demorando muito. Nós nunca vemos quem é que entrega. Preso numa embalagem. Bem, pelo menos posso ligar para alguém. Sim. Não é um telefone. É um brinquedo de plástico. Me tirem dessa embalagem. Árvores, última entrega de árvores de Natal. Puxa, essa árvore de Natal é enorme. Expostos num centro de jardinagem. Que vergonhoso! O Polo Norte. Preciso me preparar para as entregas de Natal. O último brinquedo para embrulhar. Tem mais alguma fada por essas bandas? Mas que barulho é esse? Olá, pai da Lucy! Olá! Papai, mamãe! Olá! Olá, pessoal! Já estão todos reunidos? Tem os duendes dos pinheiros também. Duendes dos Pinheiros. O que que é isso? São os Duendes dos Pinheiros! Eles moram na nossa árvore de Natal. Duendes dos Pinheiros, sim. É claro. Por que que eu não pensei nisso antes? Puxa vida! Parece que todo mundo do Pequeno Reino está aqui em casa. Olá! Olá? Soubemos que a festa de Natal seria na sua casa este ano. Somos gnomos, a propósito. Parece que temos gnomos também. Sim, viu como vocês têm sorte? Olá, pessoas grandes! Feliz Natal do planeta Bong! Aliens, duendes, fadas, gnomos. Agora só tá faltando o Papai Noel. E já faz tanto tempo? Sim, havia você e o arteiro príncipe Tisto. Rei Tisto agora. Babá Plum, nós nunca devemos falar com pessoas grandes adultas. Ah, duende ancião sábio. Que bom vê-lo de novo. Alô, Sally. Conheceu o duende ancião sábio quando ele era jovem? Não, ele sempre foi velho. E sábio. Vocês não mudaram nadinha. Obrigado.
Então, é no pequeno reino que o seu pai vai colocar as vacas? Sim! Nós temos que impedi-lo. Vamos, pessoal! Pare! Pare! O que foi? Nós temos que achar outro lugar para colocar as vacas. Por quê? Porque... porque a grama aqui é um pouco seca e ela também... E o solo é... lamacento. Deve ter um lugar melhor para pôr as vacas. Não, esse é o lugar perfeito. O plano não está funcionando. Hã? Quem disse isso? Agora o que faremos? É a hora do sapo? Não, babá! O quê? Hora do sapo. Não deixe o fazendeiro saber que estamos aqui. Está bem, espertalhão. Diga qual é o seu plano agora. Olá. Falaremos com você num instante. Agora, Babá Plum, como eu estava dizendo... Quem são vocês? Olá, senhor fazendeiro. Somos duendes e fadas. E nós moramos aqui na campina. Duendes e fadas? Morando na campina? Sim! Então, não podemos colocar as vacas aqui, querido. Mas é claro que não. Eu não quero destruir a casa de ninguém. Viva! E mais uma coisa, pai. Você não pode contar aos seus amigos que você viu duendes e fadas. Pode deixar. Não tem a menor chance de eu contar para algum dos meus amigos que eu andei vendo duendes e fadas. Obrigada, papai. Quem é a pessoa mais sensata nessa sala? O duende ancião sábio. Então, o duende ancião sábio vai balançar a varinha. Eu? Mas eu não sou uma fada. Eu não faço mágica. Exatamente. É a pessoa perfeita. Ah, não. Eu temo que não. Não. Não seria certo. Bobagem. Só precisamos de um pouco de pó de fada. Agora você está mágico. Meu corpo está todo brilhante. Eu não gosto disso. Não se preocupe. Não será mágico por muito tempo. Apenas balance a varinha e diga: gelatina, gelatina, mas não muita. Gelatina, gelatina, mas não muita. Ah! Oh, funcionou! Posso transformar a Babá Plum em um sapo? Duvido que você consiga. Eu posso afirmar, isso é divertido. O que aconteceu? Duende ancião sábio, o que está fazendo? Me divertindo. Mágica não foi feita para ser divertida. O que aconteceria se eu pedisse um monte de gelatina? Experimenta e veja. Gelatina, gelatina, gelatina. Muita gelatina. Não, pare, nós não queremos. Enchente de gelatina. Babá Plum! Não fui eu, foi ele! Isso é ridículo! Duendes não fazem mágica! Na verdade, Majestade, foi o duende ancião sábio! Até a Dona Figona fala mentiras agora! Não se preocupe, você não será mágico por muito tempo! Oh, céus! Creio que eu mesmo fiz o feitiço! Ora, vejam só! O duende ancião sábio fazendo mágica! Ah, mas que arteiro! Ainda bem que vieram finalmente me resgatar. Bem, nós também precisamos ser resgatados, na verdade. Se ao menos a mamãe estivesse aqui... A rainha poderia nos levar para casa. Mas a rainha está aqui. Eu a vi hoje pela manhã. Viva! Mas ela foi levada por um desses pterodáctilos. Só ficaram a varinha dela e o celular também. Senhora Faderingil, sabe onde o pterodáctilo mora? Eles vivem na montanha assustadora. Posso levá-los lá se quiserem. Está bem. Vamos, crianças. Mãos dadas. Fiquem juntinhos. Senhora Faderingil, por que se chama montanha assustadora? Entendi. Vejam, é a rainha. Olá, pessoal. Mamãe, você está bem? Sim, mas eu estou presa. Ele não quer levantar o pé. Vou escalar e fazer cócegas no pterodáctilo. Duendes são muito bons em fazer cócegas. E eu sou um duende. Cuidado, Ben. Cosquinha, cosquinha, cosquinha. Cosquinha, cosquinha. Viva!
aqui sua varinha, mamãe. Obrigada, pessoal. Agora, acho que é melhor todos voltarmos pra casa. Viva! Voltamos! Meus sapatos! Tudo voltou. Ah, olá! Olá, pessoal. Eu já estava ficando preocupado. Acho que correu tudo muito bem para o primeiro dia. E a boa notícia é que achamos a senhora Fotheringill. Olá! Seja bem-vinda, senhora Fotheringill. Imagino que queira descansar um pouco. Ai, eu quero sim, majestade. Obrigada. Bah! Parece meio esquisito, se quer saber. É um tradicional barco viking. Ah, mas não é mesmo. Eu vou lhe mostrar um tradicional barco viking. Senhor Duende, por favor, traga o nosso barco. Certo! Oh, que houve? Ele não consegue passar pela porta. Ele é muito grande. Oh, isso é um tanto embaraçoso. Suponho que queira uma ajuda de fada para retirá-lo. É, por favor. Aqui, garoto. Pega! Bem, acho que talvez a gente consiga consertá-lo a tempo. Oh. Olá, pessoal. Vocês terminaram meu barco? Sim, Vossa Majestade. Ah, o que é isso? Seu barco. Então, eu disse para vocês fazerem um barco que não fosse motivo de piada. E é isso que vocês fazem? Sim, Vossa Majestade. De quem foi a ideia da cabeça de hipopótamo? Isso foi minha ideia. Eu pensei no fogo. E as pernas? Minha ideia, Majestade. Eu pensei nas asas de galinha. Eu vou fazer um completo papel de palhaço. Mal posso esperar para ver como é o barco do Rei Tiso este ano. Esse é seu barco, Rei Diston? Sim. Por quê? Esse... Já sei, já sei. É simplesmente o barco mais incrível que nós já vimos. É fantástico! Bem... Uma moeda de ouro. Ganhei pelo meu esforço. Ah, nossa, muito bem, querido. Basta jogar no baú mágico de dinheiro. Está fazendo barulho de pipoca. Está cheio de moedas de ouro. Estamos ricos de novo. Viva! Muito bem, papai. Você trabalhou muito duro hoje. Foi divertido. Bem, estou indo. Não quero me atrasar. Aonde você vai, papai? Voltar ao trabalho. Eu decidi trabalhar à noite. Mas já temos o dinheiro, papai. Há coisas mais importantes do que dinheiro. Os duendes precisam de mim. É, Majestade. Nós precisamos. Viu só? Nós queremos que seja o rei de novo. Mas os reis não trabalham. E eu quero ser útil. Mas reis são muito úteis. Precisamos de um rei para inaugurar o navio dos duendes. É verdade. Você inaugurou o navio dos duendes. Ainda que você tenha feito ele afundar depois. Não poderíamos fazer nossos brinquedos sem um rei para inspecionar. E o mais importante, um rei precisa iniciar nossa dança da colheita. Entendi. Bem, nesse caso, que comece a dança da colheita. Viva! Devemos manter o Gaston aqui fora. A babá não gosta que ele entre com os pés cheios de lama. Ah, sim. Gaston, espere aqui fora. Acho que podemos fugir das regras só desta vez. Olá, como foi o adestramento? Foi incrível, mamãe. A senhorita Jolly colocou o Gaston na coleira. Sim. Gaston está completamente adestrado. Ele faz tudo o que eu mando. É mesmo? Sim, ele até pega as coisas do jeito certo agora. Puxa, tem certeza? Ah, sim. Veja só. Gaston, pegue os sapatos da rainha, por favor. Bom garoto, Gaston. Solte. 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 Por favor. Meus sapatos, ele comeu. O que deu errado? Ele estava adestrado um minuto atrás. Mas, papai...
Mai, você quebrou as regras da senhorita Jolly. Sim, nós deveríamos mostrar ao Gaston quem é que manda. Como assim? Não deveria ter retirado a coleira dele. E não deveria deixar que ele entrasse no castelo. Tem razão. Eu preciso ser mais firme com ele. Gaston, senta! Senta! Tudo bem, a escola para bichos não é tão especial assim. O mais importante é que Gaston sabe quem é que manda. Vamos, Gaston. Saia do meu trono. Ah, sim. Deixa que eu sento aqui. Oh, deve ter sido imaginação minha. Certo. Leve seus brinquedos de volta, Lucy. A linda fada e o lindo duende, a fada madrinha e o estranho vovô gnomo. Senhora, para sua informação, eu não sou um gnomo. Eu sou um duende. Ah, muito bem, duende ancião sábio. Já era o plano de não ser visto por pessoas grandes. Agora a professora sabe sobre todos nós. Não se preocupe, eu vou resolver isso. Olá, professora. Tem que prometer que não contará a nenhum de seus amigos que a senhora viu duendes e fadas. Não, eu prometo que não contarei a ninguém, nem aos meus amigos, que um dia eu vi fadas e duendes. Eu agradeço muito. Tchau. Posso pegar minha joaninha de volta? A sua joaninha está bem. A propósito, ele é macho. E ele adora macarrão à bolonhesa. Não é mesmo, Gaston? Tchau. Agora eu já vi de tudo. Adeus. Oi, Lucy. Como foi o dia? Ótimo! E o que foi que você fez na escola hoje? É... bom... Tchau, Lucy! Pode nos devolver as nossas varinhas? É claro! Nos vemos em breve! Adeus, pai da Lucy! Adeus! Você nunca, nem em um milhão de anos, imaginará o que eu vi hoje. Um duende no helicóptero. Não me diga. Você também os viu? Vi. Talvez seja melhor deixar isso só entre a gente, tá bom? É, boa ideia. Acho que escapamos dessa. Maravilha. Agora vamos embora, sim? Babá, que tamanho tem um dragão adulto? Pense na maior coisa que você possa pensar. E é maior do que isso. Maior do que um cavalo? Muito maior. Maior do que um elefante? Sim, está quase lá. Puxa! Um dragão adulto é gigantesco! Muito bem, vamos embora. Mas nós ainda não dissemos adeus pro Dave. Certo! Rápido! Adeus, Dave! Você pertence a este lugar. Esta é a sua casa. Não se preocupe, Gaston. Talvez o Dave possa ir visitá-lo um dia. Puxa! Mais dragões! Maravilha! Bom, talvez seja melhor pensarmos em partir. Podemos ficar mais um pouquinho? Não! Corram! Tchau, Dave! Certo! Apertem os cintos e já vamos nós! Ufa! Parece que conseguimos escapar dessa. Bom, dragão, não cuspa fogo! Bom dragão! Está um pouco quente aqui. Vamos abrir a porta e deixar entrar um ventinho. O Gaston quer brincar. Vai, Gaston, pega o graveto. Oh, a porta de trás está aberta. Isso não está certo. Parece até o carro das fadas num dia frio, né, papai? Parece mesmo. Um pouco de mágica sempre ajuda a dar partida no carro. Não! Nunca se deve misturar mágica com encanamento. Ora, que bobagem! Agora sim! Graças a mim, que sou um excelente encanador. Graças ao meu pó de fada mágico, isso sim. Ora, ora. Digamos que a habilidade do duende reparou o motor e a magia da fada deu a partida. Viva!
Lucy! É meu pai! É melhor eu ir! Mãe! Pai! Não imagina o que eu acabei de ver! Não me diga! Duendes e fadas de novo! Sim! E aliens também! Aliens! Ah! Aliens! É claro, Lucy! Temos que ir agora! Ben! Holly! Querem dar um passeio antes da gente ir embora? Sim, por favor! Minha linda, todo mundo sabe que aliens não existem. Olá, Lucy! Oi, Ben! Oi, Holly! Os aliens vão ter que voltar para o planeta deles. Eles só queriam vir aqui dar um olá para seus pais. Olá, pessoas grandes! Nós viemos passar umas férias aqui. Olá! Mas agora já vamos. Tchau, tchau! Tchau, tchau! Acho que faremos piqueniques em outro lugar no futuro.